fica assim. Sai no caminhão, as duas pernas. Isso aí, galera. Estamos aqui na queda livre paraquedismo, Centro Nacional de Paraquedismo em Boituva. Eu sou o Cassiano Boi, estudando aqui da queda livre. Estou aqui com a Letícia. Letícia que tá amarradona aí. Vai se jogar do avião mesmo? Vou se jogar. Olha lá o bichão esperando nós lá, hein? O dia tá lindo, hein? Vem cá, tá com medo ou não? Ouve a mão. Não, aqui tá nada. E aí, o que é essa galera toda aí que apresenta pra nós aí? Quem mais tá aí? Vai soltar. Minha cunhada. E aí, cu? E aí, Ju? Aí, Ju. E aí, Ju? Dá um salve aqui, ó. Tudo bem? Beleza. E aí, vamos fazer o treinamento? Deita lá no carrinho, vamos ver se vai ser aprovado, hein? Dá pra bater a cabeça. Do céu, do sol, bem-vindo de volta à terra, bem parabéns! Chegar. E aí? Nossa, foi demais! Boa ou não? Recomenda a queda livre? Quer deixar uma mensagem aí pra todo mundo, pra família, pros amigos? Foi bom demais e na hora dessa vez vocês fizeram um vídeo. É isso aí! Galera, quer fazer um salto animal igual a Letícia aí, ó? Chega mais aqui na queda livre, vem com o boi e se joga, é nóis! Até o próximo, hein? Valeu!